A falta de redutores de velocidade na rua Lauro Maisen, no Jardim Independência, tem gerado preocupação entre os moradores. O excesso de velocidade dos veículos que trafegam pela rua tem causado perigo para os pedestres e outros motoristas, aumentando o risco de acidentes. Não tem nada aqui. Inclusive aqui, acidente aqui direto, acontece acidente aqui. Porque uma que não tem quebra-mola, quem está precisando quebra-mola, faz tempo que a gente está pedindo um quebra-mola. Não custa nada para fazer um quebra-mola aí. Você vê, eles colocaram um monte de pedra ali, ó. Depois você vai ver um monte de pedra que colocou ali, que está construindo. Esse monte de pedra já diminuiu a velocidade do pessoal. Diminuiu a velocidade do pessoal, diminuiu o trânsito, que também já cortou também, por causa que não tem como passar correndo. Tem um monte de pedra ali, né, que estão construindo. Sem contar na esquina ali, que tem um mato desgramado alto ali, ó. O cara daqui para lá, ele não vê. Dentro do carro ele não vê o que está descendo. E nem o que está descendo vê. Então está difícil aqui. Vem em alta velocidade, o mato atrapalha a visão. E aqui é uma rua residencial, né? Pode ter alguma criança ali na rua, né? É, com certeza. Aqui sempre tem criança aqui na rua brincando. Crianças que... Mãe que estão levando as crianças para as creches. De manhã, principalmente de manhã cedo. Mãe levando crianças para a escola, levando para a creche. E o povo sai de casa... Sabe como é que o brasileiro é? O brasileiro sai em cima da hora. Então ele passa aqui, passa 1.000 por hora. Porque aqui não tem nada para segurar ele. Ele passou aqui, ó, vai embora. Ele vai descer lá na mata, lá embaixo. Lá. Você acha que deveria ser instalada uma lombada aqui? Eu acho que deveria sair uma lombada bem caprichada aqui para nós, aqui, para evitar isso aí, cara. Porque de lá para cá, se subindo, não tem como pegar uma velocidade, você fazer um quebra-mola no meio ali. E você vindo daqui, descendo, também, você fazer no meio aqui, ó, vai evitar também, porque daí o cara não pega embalo, né? O cara vai segurar. Então, aproveito e faço pedido para a infraestrutura para que olhe essa rua aqui com mais carinho, né? E faça essa lombada aqui. Então, a gente vai pedir aí para vocês mais uma vez, né? Sem citar nome, né? Vocês que estão no poder aí, olha para nós aqui, ó. Dá uma olhadinha para nós aqui com mais carinho, para nós aqui, ó. Não esquece de nós não, que na época de eleição vem todo mundo passa nessa rua aqui. Todo mundo passa aqui. Se tiver 300 candidatos, passa 300 candidatos nessa rua. E agora a gente está precisando só de um. Que tenha a boa vontade de ir lá pedir para eles fazer uma lombada para nós aqui. Não é muita coisa, uma lombadinha só.